Oi, meigos e meigas, aqui é a Bia Herreiro. I ain't been getting high, well maybe a little, baby, I don't wanna lie. I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't... E hoje eu tô aqui com um vídeo um pouco diferente pra vocês, que é um vídeo que vocês pedem muito pra fazer, que é o Bia Responde. O Bia Responde, pra quem não sabe, é assim. Eu coloquei um vídeo lá no Musical.ly, coloquei assim: galera, deixem perguntas de coisas que vocês querem saber sobre mim. E eu selecionei as perguntas mais criativas, as mais legais, pra eu poder responder aqui nesse vídeo. Então, se você já gostou do tema do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever aqui no canal. E vamos lá pro vídeo. A primeira pergunta é: você era fã de alguém que hoje você é amiga? Então, assim, acho que todo mundo que é meu amigo hoje, eu era fã, porque eu já fui fã tanto dos Musers quanto das pessoas do SBT, que hoje eu sou amiga. E isso é muito legal, porque eu era fã de todo mundo, né? Eu era tipo, ah, meu Deus, quero muito conhecer essa pessoa. Sonhava que eu conhecia eles e agora eu convivo com eles e isso é incrível. Então não desista dos seus sonhos, porque amanhã pode ser você. Próxima pergunta. Se você pudesse morar fora do Brasil, onde seria? Se eu pudesse morar fora do Brasil, eu acho que eu ia querer morar nos Estados Unidos. Especificamente na Califórnia. Porque, vocês vão me achar meio idiota, mas a minha série preferida se passou na Califórnia. E eu tenho uma paixão por esse lugar. E o meu crush mora lá. Então, eu quero ir pra Califórnia. Se você morar na Califórnia, você não tá entendendo nada que eu tô falando, mas a gente finge que você vai entender, tá? Beleza! Quem você gostaria de conhecer? Uma pessoa que você é muito fã. Quem eu gostaria de conhecer? Vou falar gringo, tá, gente? Porque acho que todo mundo que eu já quis conhecer do Brasil... Não. Não é todo mundo, mas a maioria das pessoas já. Então, o meu sonho é conhecer o Jaden Cruz, que ele é tipo meu ídolo da vida, ele é minha inspiração do Musical.ly, ele é maravilhoso, eu amo ele, eu amo os vídeos dele, e um dia eu quero muito conhecer ele. Tipo, se eu pudesse conhecer alguém agora, eu ia querer que fosse ele. Ele é tipo o meu crush da vida. E meu ídolo. Quem são seus melhores amigos Musers? Bom, essa é uma pergunta muito difícil, porque nós Musers é como se fosse uma família. E nessa família, todo mundo é muito unido, todo mundo é muito... A gente se vê, assim, diferente. Tipo, de uma forma... Sei lá, eu vejo eles de uma forma que eu nunca vi ninguém, de uma forma que eu gosto muito. Tipo, eu me sinto bem com eles. Então, pra mim, todos são os meus melhores amigos. Todos os Musers são meus melhores amigos. Então, não tem essa de, ah, quais são os seus Musers... Quais são os seus melhores amigos? Não tem essa. Pra mim é... Os meus melhores amigos são os Musers. Eu tenho alguns melhores amigos de fora também, como da escola, como de fora, assim, algumas pessoas que gravam Musical.ly, mas não é só isso que elas fazem. Uma borracha pra apagar o passado ou um lápis pra escrever o futuro? Então, eu acho que um lápis pra escrever o futuro... Porque eu acho que, tipo, o que passou, já passou, né? Tipo, eu acredito que tudo acontece por um motivo. Então, não dá pra gente mudar o passado, então vamos bolar pra frente. Quando você conheceu o Musical.ly e como? Eu conheci o Musical.ly no ano passado. Eu gravava alguns vídeos, mas era, tipo, muito de zoeira mesmo. Porque algumas pessoas da minha escola gravavam, algumas pessoas do meu prédio também. Aí eu gravava meio que de zoeira, assim... Só pra falar, tipo... Pai, eu gravo o Musical.ly. Não era tão famoso o Musical.ly aqui no Brasil. Ele era mais famoso nos Estados Unidos. Como eu conheci foi pelo Insta. Tipo, tem aquelas contas do Insta, tipo, mó aleatórias, assim, que postam os vídeos da Lauren, postam os vídeos da Baby Ariel. E eu fiquei tipo, nossa, que isso, que legal. Aí eu baixei. Foi assim que eu conheci. Você que faz suas makes? Então, não sou eu que faço. Porque se eu for fazer, vai ser um desastre. Então, quem faz as minhas makes é a Letícia. Na maioria das vezes é a Letícia, que ela arrasa nas makes. Aliás, se você não segue lá no Musical.ly, segue ela, porque
Ela posta uns hits muito legais. Que cantor você queria conhecer pessoalmente? Adivinha. Nossa, se você aí de casa adivinhar, juro que eu vou te dar um abraço aqui pela câmera. Porque eu sei que você vai adivinhar, então eu já tô te dando um abraço. Gente, é óbvio que o Shawn Mendes, né? Nothing holding me back, you take me places, my charm, my reputation, money feeling my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Whoa, whoa. I wanna follow where she goes. I think about it and she knows that love to keep me guessing. Maybe I should start and stop confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love you when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. Bia, como faz o slow sem segurar a câmera? Então, gente, vai ser meio difícil eu explicar nesse vídeo, porque senão ele vai ficar imenso. Mas tem um vídeo aqui no meu canal que eu tô ensinando com a Luara e com a Vicky Mendes a fazer a giradinha Tumblr. Mas do mesmo jeito que você faz a giradinha Tumblr, você pode fazer o slow sem a câmera. Tem? Opa, sem a câmera não, porque sem a câmera não dá pra fazer, né, ô burra? Mas enfim, sem você tá segurando a câmera. Agora deu certo. Então eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição. Se você quiser assistir, desce aqui na descrição do vídeo e assiste. É, se tivesse 24 horas pra morrer, o que faria? Se eu só tivesse 24 horas... Se faltasse 24 horas pra eu morrer, né? O que eu faria? Eu acho que eu ia... Eu acho que eu ia falar tudo o que eu sinto por todo mundo. Tipo, ah, eu não gosto de você por causa disso e daquilo. Eu gosto de você... E eu ia me... Tipo, ia me revelar pro crush. Ia falar assim... Olha, você é meu crush. Bora fechar? Sabe naquela porta? Tá aberta, né? Bora fechar. Gente, eu tenho as melhores cantadas do mundo, sério. E a última pergunta agora... Você ficou muito emocionada ao saber que foi coroada? Qual foi sua reação? Assim, acho que foi um dos melhores momentos da minha vida, porque eu tava esperando muito por esse momento, porque pra quem não sabe, tinha aquela tag lá, hashtag, cadê a coroada Vieira? Lou, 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 lou. E eu fiquei muito feliz quando eu ganhei na festa do Bruno, que é o Aibugo, eu ganhei na festa dele, tava todos meus amigos lá e foi muito legal, foi muito incrível. E eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês verem da minha reação ganhando a coroa. Todo mundo aqui e tal, não sei o que, né? E falar que o desejo no aniversário tem poder. Tá, obrigado! Mostra a sua selfie. É mentira. Não é mentira. Esse é slow aí tá... Dá um follow nela aí, dá um follow de novo. Ela. Dá um follow de novo. É sério, mano. É sério, mano. Ele falou que tava... Tirando essa! Nessa data querida, muita felicidade. Tá, ó, pra você verdade, de verdade. Presente. Eu não quero, mentira. Não é mentira, é verdade. Montinho! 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 Cancela isso aí, acabou a graça, porra. Vamos sair desse aplicativo. Caramba, agora. Não dá para mexer, não, pede o melhor de cara. Vamos denunciar a conta dela. Eu vou chorar. Olha, se não fosse eu. Eu já tô com a coroa, eu tô toda chorando. Galera, vamos se unir aqui, vamos todo mundo denunciar essa conta. Ai, bonitinho. Abraço pro João. Vamos dar um abraço pro João. Aê, Bia! Agora todo mundo aqui tem coroa. Bem-vindo ao clube! Bem-vindo ao clube! Nosso grupo diferente as coisas agora. Coloquem lá no grupo secreto. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de curtir o vídeo, se inscrever no meu canal, me seguir nas minhas redes sociais. E, gente, curte mesmo, tá? Fala aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Porque se vocês gostarem, eu vou trazer... Mais Bias Respondes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, infinitamente. E se você quiser sugerir algum tipo de vídeo, coloca aqui nos comentários. Beijos!